Adriele, como é que a Abrea vê a regulação, a necessidade de uma regulação e o estágio atual da discussão no Congresso? Luiz, perfeito esse tema. É super importante não só para a Abrea, mas para o Brasil como um todo. A gente acredita que sim, é importante, na verdade é necessário a gente ter uma regulação de inteligência artificial no Brasil, porque é um mercado com grande potencial de elevar o Brasil no mapa global de inovação e melhorar a nossa competitividade. Da forma que o texto está, a gente acha que pode ter algumas restrições bem importantes para o desenvolvimento da inteligência artificial no Brasil, que vão penalizar a indústria e não vão trazer essa segurança para o usuário, que é a premissa básica. Então a gente produziu aqui no nosso ecossistema, com uma liderança do Luiz Fernando Prado, que é da Prado Vidigal Associados, que também é nosso conselheiro consultivo na Abrea, a gente preparou um documento que recebeu mais de 200 interações do nosso ecossistema e a gente identificou 30 artigos que comprometem bastante o desenvolvimento da IA no Brasil. A gente levou esse material para a comissão técnica que está avaliando aí o texto, que fez um excelente trabalho, claro, a gente sabe como é difícil ouvir tantos atores da sociedade, mas a gente não pode deixar que o texto passe assim sem mandar nossa contribuição. Então são 4 pontos que merecem principal atenção e eu vou dar uma coladinha aqui para vocês para não errar nenhum, porque tema de regulamentação, né gente, a gente não pode deixar passar. Então a gente tem definições que são pouco claras, que conflitam com conceitos de inteligência artificial já consolidados, então isso é uma coisa importante de rever. A gente tem obrigações excessivas e mais rigorosas do que aquelas presentes no texto da União Europeia, que é a nossa referência. A gente tem regras de direitos autorais que praticamente inviabilizam muitos sistemas de IA. E a gente tem sanções específicas que entram aí em conflito com outras sanções presentes em regulamentação, como o LGPD, por exemplo. Então, a gente acha que não está no momento ainda de aprovar o texto como ele está. A gente quer ampliar um pouco essa discussão para que a gente consiga, juntos, ajudar no desenvolvimento de IA no Brasil. E, nesse sentido, você falou muito bem, é importante, mas precisamos discutir, não tem como considerar que o texto está pronto ainda. Você acha que existe algum nível de urgência para o Brasil ter isso? Qual é o equilíbrio ideal entre o tempo e um texto seguro? Olha, eu acho que assim, a gente não pode fechar as discussões sem antes ouvir a questão técnica da indústria. Porque, no final das contas, é a indústria que vai levar o desenvolvimento aí do setor econômico, que vai ser benéfico para todo mundo. Então, eu não consigo, Luiz, te dizer sobre tempo, timeline, eu acho que isso é muito complicado, porque eu sei que os legisladores, eles têm também as agendas deles e têm outros assuntos que também são relevantes para o Brasil para serem debatidos. Mas, nesse caso, especificamente, eu pediria um pouco mais de tempo, como, na verdade, a gente pediu, a gente está numa campanha pedindo, e é muito bom esse tipo de conversa que a gente está tendo agora, para ampliar esse debate e ampliar aí essa demanda do setor.